Estamos aqui diretamente do estádio Silvio Bordigão, no bairro Morro Vermelho, onde aconteceu agora há pouco a final do torneio de verão entre as equipes do Beira-Rio e do Morro Vermelho. Estamos aqui ao lado do Duca, treinador do Beira-Rio. O Beira-Rio é campeão com o gol do Careca. Qual que é a emoção de um título inédito desse, Du? Para mim, assim, é o primeiro título, né? Eu que vinha buscando particularmente um título faz tempo. E assim, falar que o jogo foi um jogo difícil. É isso aí. Beleza, aí o pessoal comemorando do Beira-Rio aqui, diretamente do estado do Morro Vermelho. Estamos lá ao lado do goleiro, o Everton, que é do Beira-Rio, que acaba de ser campeão. Everton, o que você achou da final, Everton? A final foi emocionante. Os dois times atacando, defendendo, e é isso aí. E vence o time que se deu ao máximo em campo, que foi o Beira-Rio. E agora só comemorar o título, já é. Vandão, que é o goleiro do Morro Vermelho. Infelizmente, né, Vandão, não deu na final do torneio de verão a derrota para o Beira-Rio por 1-0, né? Acho que o futebol tem dessa, acho que nem sempre a gente pode ganhar um jogo, mas foi um jogo bom. É um jogo de detalhes, que eles conseguiram fazer o gol individual do Careca, com... Não tenho o que falar, foi uma grande jogada e um golaço. E parabéns a eles que mereceram. Acho que foi não foi injusto. Foi justo, acho que um pouco que pecou foi a arbitragem, deixou acho que rolar mais o jogo, devia ter parado um pouco e acabou dando um pouco de confusão, mas isso aí faz parte. É o futebol e a gente tá no meio, já sabe como que é isso aí, né? Jogo muito disputado, a equipe do Beira-Rio com várias chances, né? E o Careca teve a felicidade de ter feito um gol, né? Além disso, o Morro Vermelho também criou várias chances, né, Vandão? Ah, sim, sem dúvida. Tivemos várias chances. Já no começo, uma bicicleta do Douglas, que passou perto. E o goleiro deles também, não prometeu, é um grande goleiro, pegou muita bola e mereceu o campeonato. E se fosse Morro também, sem dúvida nenhuma, merecia. Mas se foi desse outro lado, então infelizmente fazer o quê? É isso aí, futebol é assim, um tem que ser campeão e infelizmente foi ele, mas beleza. Ao lado do Celso, que é um dos organizadores do torneio de verão. Celso, como é que você analisa aí essa final e o torneio de verão durante um todo? Não, o torneio de verão mais uma vez foi bem, né, Ju? Eu queria agradecer primeiramente à Liga Laranjalense de Futebol, à Secretaria Municipal, ao Dine Esporte, certo? Que foi um evento, méritos ao Beira-Rio hoje, que foi muito mais time que o Morro Vermelho. Certo, eu queria agradecer a todos vocês aí que colaboraram com a gente. Sabe que tem hora que a gente fica nervoso, perde a cabeça, e queria pedir desculpa pelos últimos acontecimentos aí. O campeonato tem que sair um campeão, né? O Morro Vermelho está de parabéns também. E o Beira-Rio conquistou um título inédito, né? O jogo foi difícil, acho que teve a felicidade o Careca de ter feito o gol, e o Morro, infelizmente, não conseguiu reverter as situações que criou em gol, né, Celso? Evidente, o Beira-Rio hoje foi mais time que o Morro Vermelho, e mérito a eles que ganharam o campeonato. E parabéns a todos vocês, queria agradecer também hoje a presença do prefeito municipal de Laranjal Paulista, Heitor Camarim, aí, que vem trabalhando muito pelo esporte de Laranjal Paulista. Muito obrigado a todos vocês e parabéns ao Beira-Rio. Estamos ao lado do prefeito Heitor Camarim Júnior, que está prestigiando mais esta competição aqui na nossa cidade. Heitor, como você avalia esse torneio de verão que se encerrou aqui no Morro Vermelho? É sempre positivo, mais uma competição encerrada, parabéns ao vencedor, ao Beira-Rio, uma final disputada contra o Morro Vermelho, tem que sair um vencedor, hoje o Beira-Rio foi melhor, acabou com a maneira mais aguerrida, conseguindo a vitória, mas independente disso, parabéns a toda a organização, agradecemos de antemão a Liga, a Laranjarense Futebol, agradecemos a família do Celso Bordignon por todo o apoio desprendido, em parceria com o secretário Almir Molon, ao diretor do departamento Mané e toda a sua equipe, porque mais uma competição foi encerrada da melhor maneira possível, que serve aí de preparativo para outras competições que com certeza virão pela frente. O
Beira-Rio, termina como campeão do torneio de verão, gol do Careca e a equipe vice-campeã, a equipe do Morro Vermelho.